porra. Vamos pra cima, caralho. E muitas outras coisas, pra jogar um jogo desse aqui, a gente tem que ter maturidade e inteligência. Eu vou voltar a tornar a falar o que eu falei lá dentro do campo e falar aqui de novo. Hoje aqui, nós vamos ser um time fodido. Nós se colocamos nessa situação no campeonato de buscar a classificação. E vamos dar ênfase que o professor falou. Os caras não vão jogar. No nosso campo não joga. Na hora que tiver a bola, vamos jogar. Todo mundo com Deus. Vamos jogar. Difícil desde o início, graças a Deus a gente conseguiu fazer o gol ali no começo do jogo. Cara, eu vou te confessar que mais ou menos eu previ o lance, cara. Eu ia pro primeiro pau, só que eu imaginei que a bola ia sobrar no meu pé ali na marca do pênalti. Só que aí ela sobrou na cabeça e eu fui muito feliz com o lance. Soubemos sofrer, né, que é o mais importante, que a gente sempre fala aqui, quando estamos sem a bola a gente tem que ralar a bunda no chão, tem que se dedicar, tem que ter vontade, não pode deixar os caras jogar no nosso campo, que foi o que aconteceu hoje. Foi o grupo todo, desde o centroavante, que é o Gé, até o Pedrão, todo mundo se dedicou ao máximo, correu, lutou, e essa vitória foi pra gente, pra elevar a nossa moral, e também pra torcida, que não tava presente aqui hoje, mas eles estão sempre nos apoiando. Quando a gente se propõe, né, cara, com aceitação, com entendimento, com honestidade, você pode ter certeza que tá aí, né? Vocês se doaram, parabéns, cara. Grupo de guerreiros, meu irmão do céu, que orgulho trabalhar com vocês, cara. Que orgulho. Do dia a dia, da simplicidade, da humildade de vocês,
de tudo que a gente passa pra vocês, vocês vão lá e fazem. Cara, tá aí, ó. É isso aí. Esse é o sabor da vitória. Né? É o sabor da guerra que nós fomos lá pra dentro, cara. É esse sabor aqui no semblante de cada um. Olha que alegria. Né? Vamos aprender, como já falei pra vocês, a ser vitorioso. Vitorioso é o quê? É sofrer do jeito que nós sofremos e trazer a vitória pra casa, cara. É isso que a gente tem que ser. Com o pezinho no chão, ralar a bunda, aproveitar demais essa vitória aqui. Parabéns, pessoal. Parabéns, tá bom?